pegar esse time Urubu do Pix. Pode pegar. E dobrado. Você confia, Gal? Aí não dá, pô. Se o time não tá confiando, aí não dá. Baixou até a pressão, velho. Olha, Lobby tá indo, meu. Lamentável, mano. Ah, não dá, não dá, BT, não dá, velho. Salve, guys, boa E aí, tarde. garotinho? Eu só Aí, vou essa aqui, garotinho. garotinho. Vou ter que vou voltar pro trabalho. Só vou essa. Não dá, não dá, velho. Aquele CSzinho da hora do almoço? Exatamente, Vale, garotinho. minha! Olha o Matias Autopeça aí, ó. O BT jogado, cara, tem que ser Matias. full 20. Ei, ei. Tem que ser full 20, Não velho. vai aí não que tu vai se Eu lasca tô todinho, viu? ligado, tá Pode ir. ligeiro, velho. Caralho, velho. O Gal. Ó, por mim é o urubu do Pix, velho. Vocês que mandam, velho. Não tem Tô dando a como, mano. call, Aqui Gal. tem Tô dando a dois. call. Ó, vamos Mas lá. aí vai dar uma Vamos lá. motivação a Ó, mais, a gente a vai jogar gente, na ó, para pra pegada. pensar. A gente tá com 3,20. Beleza, beleza. Eu vou ser o Daniel. 3,20. Os caras têm 3,20. Aí a gente tem o Liminho Napazica. E nada contra o Napazica, porque o Napazica joga demais, tá ligado? Mas seria como tipo assim: a gente tem 3,20 e os caras têm 2,21. Aí a gente é 3,20 e tem o Napazica e o Liminha, cara. Não dá, Nakano. Não dá, não dá, não dá, velho. Eu gostaria que desse, não dá, velho. Eu tô esperando um lobby level 16, 17 chamar nós, velho. A gente tem que aceitar, tá ligado? A realidade. O Zilman, então, o Zilman, 3,20, olha lá, e 2,19. Então, mas é 3,22, 17 na aqui a conta, velho. A Mas o conta Liminha, real. ele A gente ganhou. O Liminha ganhou do River Plate, mano, a não. gente vive nesse mundo que o Liminha é jogador de HLTV, que o Liminha é Ele. level 20, mas o Liminha tá aí, a GC não mente, velho. O Liminha tá level 18 chorado, caindo pro 17, velho. Infelizmente, Nakam, infelizmente. O Napa aí consome CS Tier 1 10 horas por dia, Gal. O problema é que eu não jogo. Então, ele assiste até demais, velho. É aquele cara que Esse que assiste é o futebol o dia problema. todo, É, mas então. não sabe chutar uma bola. Pois é. Eu assisto futebol que só uma porra, meu amigo, mas Ó. só assisto mesmo. Tá, 3,22,19. Eu não sei É porque eu tô isso. aceitando É isso, esse, velho. Gal. Eu É não esse, Gal. sei. Vamos ganhar isso Cara, daí. ó, Liminha e Napa, eu acredito em vocês, velho. Vambora, pô. Não, fechou. Sangras tá lá. Não, e o pior, ó, deu level 20, o nível dos caras ficou level 20, tá ligado? Relaxa, é o level 20 que Tem inspira a até gente. a tia Romba, velho. É, arromba. Tia... Tá vindo forte aí, velho. Cara, eu vou banir essa Tuscan, velho. Porque vocês não sabem jogar e me falta recurso nessa Tuscan ainda, velho. Você jogou bem ali de TR, Então, mas é na noção do passado, tá ligado, Nak? É na é o noção do CPL, passado. né? Mas É, mas aí que tá. o problema é que tem novos pixels, velho. Tem novos pixels esses mapas aí, velho. Tipo aquele lá que você falou, tá na caixa da não sei onde da base. Eu não sabia, velho. Eu falei qual que era? Ah, você falou na caixa do meio, na caixa da não sei aonde ali. Pra Ah, ele mim, tava na caixinha do pé ali, é, né? então, aquilo ali pra mim é novidade, velho. Tá, mas tinha no 1.6 aquele pezinho, não tinha? Ele não ficava escondido, ficava? Eu acho Acho que que ficava. ficava Mas escondidão, é. velho. Ficava Escondidão. off-angle, assim, escondendo a cabecinha ainda agachadinho. Duríssimo, Meu, velho. Duríssimo. eu tenho uma Não, a gente dormidinha a entregou esse mais mapa aí, velho, também, hoje. Eu velho. tô meio torto. Como assim? Eu dei uma dormidinha a mais, né? Que eu acordei 8 horas. Fui dar aqueles 10 minutinhos a mais, acordei era 11 horas. Dei a dormidela do Fallen.
Agora acordei. Vambora, hein? Cara, peguei até um refri aqui pra dar uma. Bora! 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 Bora, bora, bora! Ué, inatividade! Ah, inatividade! Não, peraí, peraí! Peraí! Banido, pô! Não, ué, mas eu entrei! Não, não, só vai perder o faca, Gal. 5 mil de ban isso aí. Você vai entrar, é morto, só isso. Ah, porra! Beleza. Dá um boost aqui, ô Limas, dá um boost aqui, Limas, vem! Humilde. Ó, vem. Por mim, hein? Por mim, esse faca! Primeiro pulo. Tem dois miados. Boa. Jogamos! Beleza! Jogamos. Beleza. Jogamos. Beleza! Confia, porra! Confia, velho! Eu ficaria em choque daquele. Beleza! Que beleza, hein, time! Caralho, velho! Começou bem! Vou passar pra B aqui, tá? Ah, o Spawn tá dizendo pra gente ir pra B, meu. Será que a gente briga com o Spawn? Todo mundo? Vamos! É, cega do Spawn. Deixa que eu fico aqui só. Eu fico meio aqui, ó, pegando a info. Eu vou ficar escondido aqui, hein. Sai, ô Daniel! Que isso? O cara parou no buraco. Dois meio, dois meio. Pode passar a varanda, Nike. Cuidado, você vai tomar a rush varanda. Ah, tá, já vendi a... Avancei escuro. Tá. Tá. Tá solo aí, Limas. Varanda tá solo é meu, aí, tá. Limas. Varanda é meu. Nada é meu, nada é meu. Tá. Varanda, varanda, é varanda C4. Nada é meu. Cara, vai ser retake isso aqui, tá? O Nak tá plantando lá no bunker parado. O Nak caiu no bunker, galera. Não, não, tô trocando tiro. Ah, então aí dá cara, bunker. Tô dando. Dois passando varanda. Tem um embaixo da varanda. Não tem nem esse pixel aqui hoje, velho. Vambora, Liminha. A gente fica gastando bala nós e eles aqui. Ninguém vai acertar nada, velho. Lúcido. Caramba. Tem 10 balas, vou aproximar. Não vou ficar gastando, não. Vamos ganhar. Pior que ai, de perto minha, parecia que tava de longe. Não, o problema aí. De perto parecia que tava de longe. Aí, merecido. Obrigado, inimigo azul, velho. Tem que ser assim mesmo. Pô, bombear. Vocês ficam os dois no fundo beitando. Backup chega, o backup vai. Vocês estão os dois lá do fundo. É, a gente da B morreu primeiro. É, legal. Brincadeira. Bem feito. Bem feito, bem feito. Ah, brincadeira, velho. Caramba. Velho, vocês comeram? Vocês comeram essa eu lá, comi, assim? Eu comi. Ué. Caramba. Nada fundo. Nada esquina. Ah, B, tá. B, tem, B, tem, B, tem, B, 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 B. Acharam, acharam. Tá. Paguei, taguei, Gal. Beleza. Beleza. Porra, não, fala dele, porra. Tá, fala bom, dele. Tá, acharam tá, foi tá. Bala, né? Acharam foi bala. Tá guiado. Ai, comeu. Fiz o que deu, velho. Fiz o que deu. Nossa, 2.400. Vamos comprar, aqui. Vamos comprar pra equilibrar. Tá. Vamos comprar pra equilibrar. Tá. Cara, eu sabe o que é foda, velho? Eu não frisei de novo achando que ia ser diferente, velho. Relaxa, a gente vai ganhar isso aqui. Eu tenho uma bug aí, isso aí, que é foda, velho. Top D. Vamos bangar. Ok. Escuro clear? Ó, oh, B clear, tem um B clear. Profundo, tem um profundo. E nossa, C4 AK aqui pra pegar. É, o afundia foi com você. Pega a K ali. Você pegou, eu peguei, né? Eu peguei uma, Tem um táxi do fundo, guys. Lá na TR. Ó, já girei pra A. Fica com a varanda, Gal? Fico. Ah, entrou varanda, entrou varanda. É um varanda e um base TR, só isso. Ai, velho.
Varanda voltou, fez a game mid. Tá na varanda ainda. Voltou. Chique, cara. Pegou C4. Pô. Tá escutando. Quem que voltou e pegou C4? Cara, velho. B pode ser deles. O da varanda? Ah. Fui pra B. Ai, passando varanda. Passando varanda confirmado, zerado, zerado. Entrou a RKZ já. É seu, é seu, Napa. HE, tem HE, tem HE. Sete de life, cara, mano. Sete de vida, velho. Porra. Um sete, o que aconteceu aí? Faz um semi. Tenho duas vagas pro fundo. Eu tô de hero, tá? Tá. Tenta valorizar, tenta valorizar. Não, não, não espera nada. Vamos ganhar esse round, sim. Banga agora. Banguei. Carota aí, Gal. Dois fundos close, dois fundos não vai não. Fui, Gal. Três. Ah, relaxa. Não bang não, né? Não. Sim. Fecha, Dani. Tem que dar bala. Tá avançando. Tira o saco que eu vou dar bala. Pode vir varanda, viu? Passou três. Tá, é meu. Ué. Já foi. Tá pé na direita aqui, Limas? Dá. Ai, não dá. Será que dá? Dá. Vai, levanta. Vai olhando pro lado. Vai, vem. Tô vendo. Ué. Ô, oh, você viu o seu mole? Pois no fundo ainda. O que aconteceu ali, minha? Pô, aquele tiro ali era difícil, velho. Aquele tiro era difícil. Calma aí, deixa eu guardar essa arma aqui. Tem que fazer dano. Retão, de costas. Eles não sabem o que eu tô aqui, né? Olha isso! Não, sangras não dá, pô. A gente sabe. A gente é muito besta, velho. Sabe não. Eu tô Alp. Bora. Vou dominar esse fundo aqui. Vai então... você fundo, Daniel. Vou B. Beleza. Vou ajudar o fundo aí, eu vou bangar. Vem comigo, Napa. Tem HE, tá, Dani? Fazer anti-rush aqui, tá? Banguei. Eu vi essa banga. Flash B, hein? Nada. Calma. Tinha dois fundos, galera. Tomou um mas seco. Não entrou, recuou. Tá. Não desceu, tá, Napa? Fechou. Smokei varanda. Smokaram a boca da B errada aqui. Smokou meio, bacete. Vai splitar, então. B entrando. Pode passar B do meio? Fechou, pode. Então, segurando aqui. Segura a Gal. Aqui. Fecha a Gal. Ué. Recuei. Beleza, mano. Toma HS! O do bombe toma HS! Relaxa, vamos fazer isso. Assim. A C4 caiu no carro, eles vão ter que passar pra pegar. Nossa. Isso. Buraco. Tá travado. Caramba, 5x0 não tá representando, hein, esse jogo? Vamos aí, não vamos desacreditar não, velho. Dá pra deixar... Não, dá pra deixar uma graninha que tem no próximo. Eu vou bangar pra você no fundo, hein. Vou bangar. Tá, espera, Limi, espera. Não banga agora. Tá. Banga. Banguei. Tem B1. Nada. Tá. Tá de mira, Gal? Tô. Vou esmocar a varanda. Vou olhar meio, tá, Nak? Tá, deixa aqui comigo. Varanda D, ó, varanda 1. Fui, Gal. Fui, na real, fui. Jogou uma... Tem dois varandas tirando. Ó, smocaram uma aqui. Vou passar, Gal. Smocaram varanda. Vai entrar, Zeke varanda. Zeke varanda. Não entrou ainda, entrou, tá tirando. Dois atirando, mas não entrou. Molou, Nilba. Vai entrar. Fechou. Mais uma smoke. Tô preso, bombe. Entrou. Só fica vivo. Beleza, Daniel. Eu matei o meio. Tô indo com você meio, Daniel. Varanda entrando. Tá, um varanda na escada. Tem dois AW e um miado. Eu vou pegar a arma aqui atrás do cima. Ah, tá aqui mirando. Ai, cara. Pô, não entrou ainda?
Não. Entrou um e matou. Voltou. Voltou. O que entrou e matou, voltou. Caiu escuro baixo. Fui pra B. Você passa? Passei. Passou um. Dois ainda, bom. A menos 91 e menos 93. Comprou? Vamos aí, temos grana, sim. É a armada nossa agora. Caralho, um chute na cara dos patrocinadores. Caralho, que zica. Deu bug, Liminha, só pedir. Fazer, Igor. Smoke. Eles estão ficando lá da flash base. Mid. Peguei um varanda. AWP. Dois varanda ainda, dois varanda. Um tá capa. A AWP tá no fundo aí, Limas? É, tem um cara aqui fundo. Varanda não entrou. Smocaram um estranho aí. Smocaram uma varanda agora. Você segura, né, Dani? Ele vai poder cair base, tá? Tá, tô mirando tudo aqui. Flash mid. Smocou mid, na real. Flash uma mid pra mim, Dani? Acho que eles vão splitar. Não dá, né? Relaxa. Eu consigo, vou explodir agora. Tá, então manda. Ó, varanda entrando, banguei. Nada, nada, é varanda, é varanda. Entrando varanda. É varanda, Gal, fui. Tá. Tô ganhando fundo pra gente. Smoke, dá esse smoke aqui, Dani. Faz aqui a roubadinha aqui. Vem se for ele, mano. Quer a bang? Eu tenho bang aqui. Banga, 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 banga. Banguei direita, longa. Ai, mais um zerado. Beleza. Por aí, bomba e o RKZ. Bomba e o RKZ. RKZ, RKZ. RKZ. Beleza. É isso. Bora, boa. Tem Alp Rampa, velho. Oh, nice flash. Tem Alp Rampa, tá? Já. Caralho, velho. Caramba. Pegou Alp não, hein? Foi God, né? Foi God, tá de Alp. Pega uma repela em mim, pega outra aí na rampa. Foi God, a bang. Foi God. Ai, meu PV. Eu vou... Pega outro WP aí, Daniel. Tá. Animas. Drop. Ah, já dropou, né? Tá certo. Vamos dominar o fundo ali. Napa, domina a varanda, a gente tá sem spawn. Só domina a varanda. Eu vou pegar o token aqui, ó. Que isso? Token, ó. Tá cravado de Alp lá. Ô, Napa. Token. Ah, desculpa. Relaxa, relaxa, relaxa. Você segue, você segue. Eu vou com você. Vou girar, gente. Pode ter meio aí, viu? Ó, não tudo bangaram o fundo, ah. Tá? É. Não bangaram o fundo. O fundo, se pá, é nosso, meu. Tem um caminho da morte e um varanda. Pelo meio. Mas, Napa, vou smokear pra baitar você, ó. Tá. Você fica na... Ó. Ninguém fundo, tá? Smoke B. É. Napa, eu vou... Vou lá pro meio, vou pro meio. Acho que bem entrou, viu, na smoke, não? Pode ser. O cara molou. Sou nossa, varanda, varanda, tá com varanda. C4. Guardou, vendeu. Varanda, vendeu. Guardou, Limas. 7-1, ele vem. Cara, que bala que eu tomei, velho. Cara, não tá difícil não, pô. Vamos ganhar isso aqui. Não. Ó, guardamos, não vai perder arma aí dando bobeira, hein, velho. Já não fomos pro backup. Vai CT. Pegar totem aqui, ó. Beleza? Vou invocar a porta, tá? Não, boa. Cada um dropa uma aí. Boa. Gal e o Dani. Eu dropo uma também. Valeu. Foi certinho? Não, vou dropar agora, eu dropo. Aí. Não, não. Ué, sobrou uma, gente. É. Ué, eu dropei uma, velho.
Eu falei que ia dropar outra, né? O Daniel falou eu, que dropava. Muito bom, melhor sobrar que vamos aí, né? Boa, no fundo, né? Tem outro. Banguei, voltei. Vamos fazer um pique aqui, ó, nesse cara que tá vindo tacar, Smoke. Vamos? Não, ó, não tem o bug, Lima. Ó, remogou do escuro baixo, tá? Vamos entrar na mira aqui, tá? Tá, vem, vamos. Vamos entrar na mira. Agora. Boa, boa. É nosso, é nosso. Tem mais um lá, tem mais um, dois, tem mais tá. Um, tem mais um. Morreu, Nagai? Não, não. Deixei não. Uma por cima, Lima, vira. Tá. Flashback. Vou entrar aqui, Nagai. Tô mirando. Smokeou. Matei um. Tem escuro baixo ainda. Sem smoke aqui. Varanda entrou, ah, guys. Entrou, entra bomb, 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 bomb. Tem um. C4 aqui. C4 fundo. Tem mais fundo, Nak? Não, barril do bomb, um, outro. Um varanda, um varanda, um varanda. Os dois. Eles então, têm que pegar C4 fundo. C4 fundo, corre lá, Gal. Eu tô indo. Oi? O qual, você matou qual? Esse bateu é o do bomb. Pode estar tá aí já, pode estar tá aí já, Gal. Esse último. Me matou. C4 tá onde, Nak? Nesse corpinho aí, ó. Nesse corpinho aí. Mas não tá, não tá mais. Pra é, acho que tá pra ela esquerda. Caiu pra frente. Caiu pra frente, é. Pegou. Não, tá aí o pacote aí, mas baixo, tá baixo, de Alpi. Tá. É nóis. Eu fechei aqui da, do fundo. Ah, eu tô de cara. Ele tá dentro do escuro tá. Baixo ainda. Ele guardou, velho. Beleza, vou tirar os kitzinho. Beleza, vambora. Ó, eu tenho pra mim e aí cada um dropa uma. Ó, tá, eu vou dropar pro Liminha. Ó, dropei uma aqui. Eu pego essa. Napa, ganha a varanda aqui, ó, vou dar. Tem caminho da morte. Em Alp, hein? Boa, né? Não bangaram o fundo, tá? Não vieram forte. Tem B. Esse é escuro baixo, um. Escuro baixo, um varanda. Escuro cima também. É, qualquer invertido. Dois B, tá? Mas não entra, Gal. Lá atrás, Gal. Pangar meio. Inacreditável. Vou deixar a remo pra vocês da B. Vocês estão batendo cabeça aí, hein? É. Ok. Alp B, Alp B. Vai vir pra B. No fim dessa smoke ele vai estar tá aqui, Gal. Eu tenho uma bug. Vai pra A, vai pra A lá, ô cipá, Dani. É difícil eu passar no meio aqui. É, fica aqui então, arrisca aqui. Tô indo, tá? Tá. Foi? Travado foi, né? Aqui do bombe. Oh, tá. Eu vou marotar, Gal. Tá, pode ficar. Volta aqui, não é possível que ele girou. Olha lá, smoke pra explicar. Nossa. Alp aqui, tá Gal. Em cima. Voltou zoom. Ele tá no pé triplo. Entrou tudo B, 3B. É seu. Ah, ele tá zoando, velho. Como assim, velho? Tinha até ele entrou lá, mirando, véio. Ele entrou mirando. Olha. Guardou. Meu amigo. Tá vindo, né? Caralho. Essa dada tá cansada, né, velho? Tem um na casa do fundo. Boa, Limas. Ó, oh, o Gal tem pra ele, hein? O Limas viro, dropa. Dropa uma aqui, eu Limas. Vou dar pro Nath. Calma aí. Pô, vamos fazer 7 aí que dá, velho. Bora. Esse round vamos foi... dominar o fundo, Nath. Vamos, posso. Vamos lá, tá? O Napa, você faz as bangs de suporte? Faço. Deixa uma lá ali, minha. No seu canto esquerdo agora.
Deixei uma. Fiz uma. Faz a passou segunda. Varanda, já passou um varanda rápido. Alp lá. Cadê minha molotov? Eu garanto, garante aí, Lima. O Sangras tá mirando se avança B. Garante aí, Dani. Me gemeu. Me gemeu. Um varanda, Smoke. Ai, Smoke entrou mid de um. Fica muito. Beleza, 3x3. 3x3. Cada um matou o meu e o do Al. Mais um. Tem mais um no meio, Dani. Ah, tem mais um B. Vai, Liminha, vai, Liminha. Já tem um B e um meio. Splitou. Meu Deus. Ai, velho. Tá dentro do bomb aí. Um altar e um entrou bomb agora. E como é que esse cara conseguiu passar pro buraco? Não sei. O Napa tá mais TR. O Napa tretou com a caixa ali, né, Napa? É, não. Eu vi que tava em um ACT e eu achei que ele não podia entrar, entendeu? Aí, vamos fazer 6, é o que o Gal falou. Aliás, mapa tem duas banks aqui pra ajudar você. Tá, pode segurar. Eu sou um otário, gente. Nem vieram, vou bangar uma pra você passar. Tá, Daniel garantiu o fundo. Tá, alguém olha o mid aí, dá? Eu tô cravado aqui, setupzinho. Tá. O Napa foi. Nada, bora, mano. Concentra, senta direito. Vamos aí, vamos fazer 6. 19. Até ajeitei aqui. Ó, entrou meio, mid, relaxa, cuidado. Menos 80, deixei menos uma B que você quiser comer. Não splita meio, né? Putz. Tava aqui na direita. Capaz de splitar. Entrando B. Boa, né? Entrou B, guardou. Achei que eles tinham splitado já. Sua arma tá por aqui, né? Peguei. Tá. Pegou. 10 a 5 ainda dá, hein? Tem buraco. O foda, mano, o foda não é nem o lobby, tá ligado? O foda é que fica. Eu tava do que ainda, Daniel? Dá pra pegar? Acho que dá, eu posso tentar me ajudar aqui, tava de AK. Dá pra pegar. Garante você, garante você. E que dá, garante teu. Que dá pra pegar um time bom contra, velho. Esse que é o foda. Vou hangar um aqui, alta. Onde tá a arma? A arma tá lá na frente, do lado esquerdo. Um subiu. Tá abaixadinho, Nimi. Subiu agora, subiu. Eu tirei 99 do cara. Vocês não querem fazer uma marcação mais agressiva, não? Pode ser. O fundo, eles estão marcando. Comprou? No táxi. Então não tem como agressivar a fundo. Mano, é real, é parar a mira, velho. É. Parar a mira e punir. Olha lá. Olha o Napa. Bangaram um fundo agora. Bangaram dois fundos. Vou bangar uma, só pra atrasar a linha. Consegue Miguel, voltar aí, Napa? Vou garantir a varanda pra gente, tá? Tá, tô fechando. Tentando te ajudar, Napa. Ai. Não, relaxa, relaxa, relaxa. Era só info. Ó, duas molas aqui, uma flash. Boa, Lima, sai, vamos ganhar esse round. Tem mais um, Lima. Beleza. Matei fundo. Beleza, Dani. Passou mole, mas relaxa, varanda. Tô relaxado. Dois varanda. Ah, avancei. Um varanda nada. Morreu. Outro beleza. Varanda, C4. Pode ser fundo. Tá. Só teve um fundo. Pode ser. Fundo tá menos lá. 80. É nosso. Passou carro e não viu o que fez. Tá, já vamos trocar tiro aqui, Gal. A C4 tá de vocês aí, a C4 tá de vocês. Tá. Ó, sobe aqui, ó. Vai cravar? Tá. Crava a pessoa nele. Ok. Você cobra eu por aqui, velho. Tá, perfeito. Estamos confiando no outro. Vamos mostrar confiança. Não, mas você tá numa posição que se você morrer, eu morro, tá ligado? Vai mais. Você vira rápido. Não. Eu tô numa posição que se eu errar o tiro, você tá vivo. Eu acho que eu tirei 80. Tô no perigoso, hein, Gal? Nada. Ó, aqui tá clear. Aqui tá clear. Aqui não. Beleza. Nossa! Boa. Tranquilo. Ai, dá pra mim, Nak? Eu aceito uma também, se tiver aí. Sim. Eu dropo. Pegar, tá?
Caramba, velho. Vamos fazer 5 aí. Sério mesmo, velho. A gente vira esse jogo, velho. Cadê minha W? Let's go, let's go. Vai fazer o quê, Rimas? Vamos lá e passar. Deixa uma bang, deixa uma bang. Tem um no meio. Esquerda. Banguei uma. Boa. Passou não, né? Não passou, não passou. Fundo é meu. Bolei, smokei, Rimas. Segura a sua. Tá. Vai pro meio, Nak. Vou indo. Tem B. B tem. Será que é varanda? Entrou. Boa, Gal. Tá B. Tem mais um B. Uma caixa gorda. Flecha em cima de você, Gal. Toma HS, caixa gordão. Entrou varanda. Entrou varanda de Alp. Tá. Toma C4B. C4B, então. Um varanda e um meio C4B. Mateio do mid, varanda de Alp, último. Fala da W dele, relaxa. Tá meio, caixa gorda. É isso, vamos aí. Relaxa, fala da W, deixa o pai trabalhar. Deixa o pai 10, trabalhar. 10-5 é logo ali, velho. Alguém precisa? Eu dropa aí, Napa. Tá. Eu peguei uma. Valeu. Perfeito. O motor é álcool, velho. Pega a totem aqui, né? Onde? Não vi meio. Vou molar a primeira. Só pensa, fica com a varanda, não morre, não morre. Eu molei a varanda aí, porque eles fizeram flash mid rápido, quando eles mid, não fizeram nada. Cuidado. Então, show. Hash tudo varanda, tudo varanda, tudo varanda. Beleza, Napa. É isso, Napa. Passou, comeu, avançou, os três. Tentou. Mano, eles voltaram, os três? Voltaram. Qual é a smoke, Limas? Eu vou bangar. Tá. Será? Tá. Uhum. Tá na frente. Banguei. Travei na caixa. Outra. É nele, então. Não, eu travei nessa caixinha aqui. Tem outra? Tenho. Ah, é smoke. Mais um, Limas. Tá maroto. Caralho, trocação. Foda que esse pixel é onde ele entra mirando. Ele jogou molotov agora. Do meio, caixa gorda pra ali. 3x1, rapaziada. Aí, pegou tá, aí. Tá varando. Ai, não. Meu Deus. Passou bomba e trocou de arma. Não sei o que ele pegou. Base CT, velho? Eu acho que eu tô pensando, viu, Gal? 3 balas. Brincadeira, valeu. Hein, velho, brincadeira. Porra, rapaziada. Porra, velho. Vamos aí, vai. Dominar esse fundo. Eu tenho uma bang aqui. Let's go. Vou deixar vocês bang aí, ó. Aham, uhum. Onde? Caiu no liminha. Tá. Mãe, vamos na bala aqui mesmo. Smoke aí, Dani, já smoke, não tem nada, né? Peguei isso. Boa, Gal, vai, vamos ganhar isso aqui, velho. Tem mais um meio. Ó, rolei a C4, rolei a C4. 3 CT, 3 CT, tá. 3,5, 3 planta meio. Planta aí, Napa. Olha as costas, Dani. Tá, fundo é meu. É nóis. Olha a varanda, por favor, tô plantando aberto. Tá, já era. Só jogar certinho. Varanda. Jogando bomba, varanda pra entrar. Dois. Tem um fundo. Não desceu, né, Dani? É. É bomba já. A CT morreu. Quando morreu. Beleza, vambora. Bora. Olha. Olha os caras de Eagle zoando. É, então. Tem duas bang fundo aí, se quiser, né? Eu vou de Mac 10. É bom que pega info. Vou tentar dobrar. Quiser cravar lá, Gal, ele entra. Ah, beleza. Eu vou smocar a esquina do fundo pra você, né? Beleza. Mais um meio. Deixa eu pegar aquela. Já cheguei, aí não vou deixar nada. Mais nada. Fundo. Cuidado, Basterra, tá? Tá, Basterra é minha. Tá, meio inteiro meu aqui. Tem fundo um. Carro. Boa, Napa. Ou esse último vai estar. Carro e CT. Putz, era uma galhada. Só tem um vivo. Uma K fora, isso? Cadê a K? Eu peguei a do Gal.
Porra. Ah, tá. Tá aqui o último CT. Porra. Porra. Jogar na capa. Não, você jogou fora, Dani? Não. Não, eu tava ligado lá, viu? É, tava de galinho, pô. Tava de galinho e... Daniel. E peguei... Cadê, Gal? Toma aí, armado. Porra. Agora, armado agora. Você ficou sem arma, Nimas? Não, fica tá certo. Fica a galera do Daniel, pô. Ó, o Gal agressivando aqui, vou junto. Ah, e a W lá, velho. Ou não. Quer bang, Daniel? Quero, mano. Alp mid atirando. Cadê o fundo? Calma, calma, viu, galera. 4x4. Bunker. Vamos aí, vamos pra esse fundo, tá? Tem bug, ah, bunker? Tem bug? Tenho. Voltou esquina. Bangar... Longa, banguei uma longa. Vira. Morreu. Boa, matando. Dani. Acalmou, não aparece não, esse cara tá de alto. Vou fazer só uma smokezinha aqui pra chamar atenção, pra chamar recurso. Vamos ver o que os caras fazem. Ué, cadê a smoke que tava aqui? Eu acho que eu peguei pegou? Uma. Ah, tá, pegou. Tá no chão. Pegou. Ó, caiu o smoke CT lá. Mano, vocês querem passar gorda? Eu posso fingir que é B aqui, guys. Eu posso te mostrar a caixa gorda. Smokei caixa gorda pra vocês, pra vocês passarem varanda. Eu tô no escuro, vou descer ainda, tá? Nossa, você tá no escuro? Tá. Tinha visto. Pro baixo. Aí deu uma zedada, hein, Nath? Passar essa varanda. Ai, meu Deus, eu troco. Puta, mas aí... Não dá, legal. Não dá. O problema é o que eu falo, velho. O problema não é o nosso lobby. O problema é achar que dá pra jogar contra lobby muito alto. Tinha dois aqui, né? Eu só tinha visto um. Valeu. Caramba. Querem forçar? Tem três, né? É, vai, mano. Acho que aqui é... No coração, aqui no coração. No coração, exatamente. Vamos jogar juntinho nessa varanda, velho? Juntinho. É, vamos trabalhar junto, velho. Também. Isso, não deixar faz isso. Dominar escuro juntinho. Tá dando às vezes fica só atrás da porta. Você vai fazer a smoke gorda, Napa? Beleza. Tá, beleza. Errou do fundo você, Napa? E a gente trabalha por aqui? Pune o cara avançando aí. Ó, Alp mid. Pô, é isso, velho. Flechei uma em cima da varanda aí pra ajudar vocês. Tem varanda. Avançado. Tá. Matei varanda. Vou passar com você. AWB, é só 2A. E um na porta. AWB altar. Vem pra cá. Menino 90. Pode varar aí na esquerda. Matei, beleza, filho, tá toda A, galera. Vem. Esse cara tá muito morto, Liminha. Só ter calma. Ai, nossa, pronto, é o AWB. Mano, quer saber? Não vou deixar guardar, não. O Liminha já fechou lá da B. Já fechado, galera. Beleza, pega essa peça, beleza. Pai. Pega a peça. Você tá já, Napa? Você já tá, Napa? Tô. Tá na mão, Jagal. Cara, botamos eles no eco, hein? 3x1. Vamos aí, pô. Tá, beleza. Eu vou, ó, vai indo B. Pega a bomba e vai indo B. Eu vou, não vou deixar passar meio, não. Eu vou pegar a bomba. Tem galil? Tem galil, Dani? Tá. Ó, um entrou escuro, o outro passou B, zoado. Tá. Meio escuro, Dimas. Tá, arma na mão, você. Arma na mão. Vou bangar uma escuro. Banguei. Passou B, hein? Não, e aí? Pode entrar. O cara vem, da B vem, tá vem, varado, vem. Você tagou, né? Banguei na esquerda. Aí. Tem dois meio. Varanda. Que bang é essa? Não, foi a minha não. Foi dele, pô. Porta miado. Um bombe. Atrás do bombe. Vamos lá ele. Carro. É nosso round. Calma. Vamos na calminha. Aí, falei. Boa. Ah, costas escuro. Já. Acho que é escuro, não? É. Um escuro e um porta. Dois escuros. Ele era acreditável. O cara tá tagueado lá. Um só tagueado. Onde que morreu todo mundo? Na B?
No eu fui o primeiro a entrar, quando eu cheguei no altar, o cara tava com carro. Isso aqui acabou, velho. É, teve os. Cara que foi o espado aí também esse round, né? Teve ali, escuro baixo. Dominaram, fundo, forte, forte fundo. Smoke a gorda aí pra gente passar? Tá. Eu smoke. Lá na esquina do fundo. Vamos aí, vamos passar nessa varanda. Ele smokeou. Eu que smokei, não? Agora? Não, então. Ah, ele smokeou. Toma gás, varanda. Pega ele. Ué. Tomou HS não. Beleza, não tomou, beleza. Agora morreu o outro. Vai, vamos aí. É um já meio. Vai ter um é o do fundo, é o do fundo, tá? Ó, o moleio da Bacetê, ele não sobe. Carro. Tá lá mesmo? Meu Deus. Tá lá mesmo. Tá lá mesmo. Os tiros tudo. Vocês forçaram? Mano, aqui acabou já, né? Foi muito bom isso, velho. Meio porta. Bloqueei a gorda aí pra gente trabalhar a varanda. Eu tenho uma bug pro meio, se quiser. Eu vou. Aí. Varanda. Vai, pune. Impune. Varanda meio e fundo. Fundo rushou tudo, já tá esquina. Esquina já, Gal. Vamos. Talvez até pra direita. É, caixa verde. Graças a Deus, hein? Graças a Deus. Caralho, ainda bem que pegou ali a 5-7, velho. Se tivesse de USP ia dar ruim. Meu amigo, velho. Bang aqui? Eu bango ali, mas... O problema, Nak, não é o lobby. O problema não é você. O problema é que você faz acreditar que dá pra pegar um lobby do outro lado forte, tá ligado, velho? Esse é seu erro, velho. Olha lá, velho. Esse é seu erro, velho. A bug vem atrasado. Fala que dá, Gal. Não sei o que tá acontecendo, velho. Não dá, velho. Bora, Nap, eu acho que avançaram B. Faz esse entre aqui. E aí, avançou mesmo? Carro. Tá do carro. Puta merda, rapaziada aí. Calma, tô maroto, hein? É nóis. Um caixa verde, onde você tá? Eu tô no fundo, tô voltando aí. Tem um caixa verde me cravado aqui, velho. Caixa verde? É, caixa verde, vem em off. É, aí, vem aí, off. Daniel. Caixa verde, mata ele. Avançou meio, calma, Daniel. Pegou. Esse é o da B, a C4 é dele. Tá, vamos lá. É o do carro? Não, mata aí, da B. Ah, C4 eu matei. Tem mais um. Meio, viado. Beleza. Boa. Tá, hein? Dá. Mano, vamos buscar esse jogo, velho. Dropa uma, Nak. Eu dropo. Dropa. Ô, banga aí pra não perder o spawn fundo. Banga antes se eu aparecer, tipo, já. Tá. Pra aproveitar meu spawn. Beleza, eu vou com o Tully, meu. Não banga atrasada, pô. Você pulou. Smokei a esquina. Já é. Nossa, banguei. Banguei mais uma. Boa. Ninguém passou bunker, tá? Ninguém vamos lá, vamos pressionar esse fundo aí. Se a gente fundo trabalhar direitinho nesse fundo aqui, fazer as smokes e tal, a gente ganha todos os rounds, velho. Vamos lá ali. Arma na mão. Banga ali, mas pra gente passar? Um bunker? Vai. Banguei longa. Veio o bunk deles também. Passei. Ó, eu vou ter que dar uma cravada coxa um pouco aqui. Fazem as smokes? Eu tô sem smoke. Mano, vou aí dele. Calma. Tem muita mão. Espera tudo agora. Calma. Tem uma smoke só. Não troca tiro, não. A gente vai morrer nessas smoke dele. Vou colar, hein. Vou colar. Vai lá, Limas. Vai lá. Eu vou ter que fazer também. Só curta, faz na mão. Aham. Só curta. Tem bang? Mas cola pela esquerda. Vou ficar tirando de longe. Olha lá. Isso, Gal. Vai. Tá muito meado. Leva C4 aqui, Dani. Você tem um. Vamos. No bombe. Mata esse bombe que é nóis. Beleza. Rolado de C4 esse pé. Beleza. Beleza. É nosso. X3. Aí, vai, aí. Recasei, vou plantar. Morreu, beleza. Recasei. Morreu CT. Varanda. Aí, varanda. Tudo nosso. Varanda morto. Vai morrer de HE. Jogar também é minha. Tá morto. Beleza. Boa. Vamos, velho. Acho que botamos no eco, hein?
Napa de Ivo, velho. Dropei Napa. Valeu. Toma aí, velho. Vou smocar a gorda aqui pra gente. Vai indo B, vai indo B. Ó, oh, você tá sem Napa. Arma, Gal. Ô, Nak, mira meia aí, vê quantos passa. Tá, mas será que não tem? Mira, tá, vou mirar, vou confiar na Cal. Confia. Passaram dois. Tá. Escuro baixo entrou. Tá, entrou escuro baixo. Tá, pega escuro baixo. Pega o mid. Vamos matar escuro baixo. Vai. Bora. Que pixel, mid avançado também. Ah. Alp, matei o do mid. Scout, dá atrás. Mata ele. Peguei. Matei varanda. 4x1, rapaz. Varanda é o último. Tô entrando meio, hein. Com a C4. Ah, tá meio, pô. Com a C4. Com a CT. Tá com a C4, pô. Relaxa. Ele quer mais, ele quer mais. Ele te arromba, quer mais. Ele te arromba, tava querendo muito. Mano. Chegamos nos dois dígitos, velho. Chegamos. Agora é no coração. Os caras não fecham esse jogo, velho. Agora. Aí, eu vou cravar meio, hein. Dá alp, Dani. Último round. Eu tô a W. Não, era pra pescar também junto com você, Gal. Você pune ou você fazer agora? Peguei, relaxa. Boa, e eu tô cravado. Um passou. Só um, hein. Entrou escuro não, né? Não. Vou mangar uma fundo. Tô mirando ainda meio aqui, hein. Só um B por enquanto ainda, velho. É só um B por enquanto. Vocês querem ir? Splitar? Armou, cara. Ele já armou fora aqui. Vai. Na direita, ué, de minha. Você pode ser. Varanda. Calma. Tá com a C4 aí, de minha. Ó, avança a varanda aqui. Tá. Dei um tirinho de susto aqui. Você consegue passar pra B aqui, Lima? Você consegue passar pra B? Ele tá avançado varanda aqui, Nek. Eu tô cravado fundo. Dani, fica aí. Eu vou fazer barulho descendo escuro baixo pro cara rodar. Avançou varanda ali minha. Tem mais um varanda. Tá vindo pra B esse cara, velho. Aí. Ainda é meu. Bora pra B. Molotovou meio aqui, esse cara. O cara molotovou meio, vamos. Quer que eu faça? Eu entro? Eu vou fazer smoke porta. Smoke porta, banguei na esquerda. Vou mangar mais uma, vamos. Vai, vamos entrar. A W bomb. Um de life, Dimas. Boa. É o da varanda. Corri na smoke, Dimas. Porta. Puta merda! Meu Deus, Frajola! Calma, Gal! Tá, eu tô calmo, relaxa. Ué, Liminha. Buraco, morreu buraco, acho que chegou aí, escuro lá. Também. Quitei, velho. Aqui eu quitei. Valeu. Eu falo. Mano. Caraca, velho, não precisava. E o cara ainda demorou uns 3 segundos pra ver TV. É foda, né? Esse tiro é de. Esse aí é o resumo de muita coisa. Esse tiro é difícil, Gal. Esse tiro é difícil. Não, velho, é que assim, você vai jogando e você vai se abalando, tá ligado? Como você pode ser tão burro, velho? Isso que é foda, velho. Cara, eu entrei nessa sala de teste, eu tava um cometa rumo ao 21 e eu já tô 19. Não dá, velho, não dá, tá ligado? Não dá. Ah, eu vou sair pra almoçar. E o problema não é o nosso lobby. O problema é acreditar que dá pra pegar um lobby bom do outro lado, velho. Esse que é o foda. Mano, eu não sei, velho. É foda. Pô, Gal, não dá pra você me falar que esse lobby não dava. Não dava esse jogo, velho. Eu assisti tudo. Primeira coisa, gente, não aceita mais o Sangras. Ele é um telador. Que isso? Falo mesmo, pô. Eu falo. Já faz um mês que eu tô falando, meu. O Sangra é 20 telas, eu jogo... Eu sou burro, eu jogo toda manhã uma pra falar que ele é telador. Toda manhã, já faz um mês que eu jogo uma com ele e tô guardado. Ele é telador, cara. Pegou! Ó, oh, tô criando, hein. Ô, o BD entra no meu lugar aí, eu tenho que trabalhar. Eu jogo. Não chama outro aí, porque eu tô aposentando não, agora. Não, ô Napa. Travou a cama do Liminha. Travou a cama do Liminha de novo? Caralho, a cama dele toda vez que ele dá um rage, é isso? Travou no tiltado ainda, velho. Travou com ele gritando. Caralho, velho. Deixa eu ver a live do Liminha. Nossa, véio. Mano, tô até com calor. Olha.
Tá aí, Libas? Tá, travou tudo lá, velho. Eu vou postar. Aí no... caiu, velho. Eu vou postar essa foto no Twitter. Olha isso. Aí, voltou. Olha. É ele. Bora, pô. Todo dia é isso, velho. Caiu pro 19, hein, Gão? Ó, com o BT chegando.